tá indo muito bem até agora. Caiu um tripulante na água. A gente passou por condições bem difíceis nessa etapa aí, pra gente foi bom a beça, porque tivemos problemas grandes na segunda etapa e acho que passar por um teste duro desse assim foi bom demais pra gente. Tá um pouquinho mais ao norte, é onde o Titanic afundou.